Oi, gente, aqui estou eu no Warframe e hoje eu vou mostrar como minerar lá em Deimos, né? Na deriva de Cambion. Eu andei aqui olhando todo o pessoal da família que vive ali, mas nenhum deles vende o minerador. Então você vai ter que ir na terra, insetos. Ou ir em Vênus, né? Em Fortuna para pegar um minerador. Vamos olhar aqui em Fortuna. Acho que o de Fortuna acho que é um melhor, né? Acho que sim. Então eu dei uma boa olhada lá. Parece que eu não vi o minerador. Não tive muito tempo de pensar nisso, mas. Tem o que mexe com minério, só que fica desse lado aqui. É, eu acho que é esse daqui mesmo. Ó. Aqui em Fortuna, tem que ir em Fortuna aqui e conversar com esse daqui. I am Smokefinger, antiquarian, historian, and now, through a bewildering series of circumstances, an avid geophile. That is to say, I am interested in soil and all the things that may be found in it. Let me show you what I mean. É isso aí, vir aqui em ver mercadorias. Aqui está um minerador, não tem outro minerador aqui. Tem umas ferramentas aqui que já adquiri também. Pra se você quiser minerar invisível, coisa assim. Ele não faz barulho. Ele ampliou o alcance para mostrar no mapa, né? Os itens que tem para você minerar, os locais, né, que tem o minério, coisas assim. Mas então é 2.500 pontos. Só chegar aqui em Fortuna, fazer algumas caçadinhas, pegar o ponto e comprar o minerador. É só sair de Fortuna. Que já vamos direto para deriva de Cambion. Se acaso você não quer que ninguém fique enchendo seu saco, só coloque aqui Periscovite ou solo. Então tem bastante minério para minerar aqui. E aproveita, destrui tudo. Destrua tudo que tem no caminho. Vai precisar de alguma coisa. Destrua aqui para pegar medalhões de vários desses da família aqui de Necralist Kingdemos. Precisa de itens, né? Muitos itens dropáveis aqui que dropa aqui, minério. Itens raros, né? Veja ali que ali no minimapa em cima ali já tá começando a aparecer lá, ó. Sinalzinho de minério. Aqui, ó. Temos um aqui, ó. Daí é só acertar o lugar e acertar a parada em cima daquela área. Tentar, né? Tem vezes que vem minério raro. Que eu não sei o que é minério raro aqui, então. Não sei dizer se o que é um minério raro aqui. Se tiver difícil de conseguir, deve ser ele. Você vai notar mais quando for fazer itens, né? Já já nós vamos ver os itens que tem lá no vendedor. Eu esqueci mais um para trás aqui. Tesoureta. Aí, acho que tem mais um ainda. Um aqui no chão. Aí,
Vejo que os minérios vai aparecendo no minimapa ali, ó, mostrando para todo lado. Aí, achei. É um azul. Acho que esse azul deve ser do mais raro. É, só veio um. Se tiver boost 2x drop, você pega duas vezes o minério. Estou um pouquinho vesgo. Vejo que tem um sinalzinho ali. E eu acho que eu não acertei. Tem que acertar bem naquele sinalzinho pequeno para pegar item raro. Ajuda a ter mais chance. E eu não consegui acertar. Ou consegui acertar. Zureta, zuretinha. É, eu não tô conseguindo ver isso, não. Estou vesgo. Aqui. Ah, show. Então é só fazer isso. Pegar um minerador, vir aqui. Achar os minérios. Em cavernas também tem minérios. Vamos ver se agora acerta aquele pontinho lá. Na mosca. Aí acertamos vários dois tipos de minério. Hold up. Detecting glass resonance. It's close. É ruim é que os inimigos vêm aqui encher o saco, né? Inimigos chatos. Tá por aqui. Aqui. Difícil de achar, difícil. Pegar esse daqui e vamos lá pegar. Um item. Pra gente forjar um item raro. Não é um item raro, é um. Uma peça mais aprimorada, né?
Então tem minério pra caramba. Olha esse lugar aqui, um negócio ali ficou cheio de minério. Dá pra ficar minerando aqui o dia inteiro e eu acho que não acaba tudo. Será? Aqui um minério aqui. Será que nós viu ele de frente? Vamos pegar ele. Aí. Esses minérios servem também pra trocar por medalhões desse um que nós vou mostrar já já. They're tough, but no glass is unbreakable. Minério. É bom pegar tudo quanto é coisa que você achar no meio do caminho. Trouxe os itens aqui, ó. Que aparece de horas em horas. Tempo que muda o tipo do horário do lugar. Aqui achamos um bichinho. Vamos aproveitar e resgatar ele. Aí ó. Faraó. É, aqui é assim, de repente do nada você vê aparecendo de tudo. A vantagem de mundos abertos é essa, você de repente tá fazendo uma coisa. Parece uma outra coisa para ajudar você. Olha os peixes aqui, ó, voando aqui. Então resgatamos um animalzinho. Ainda preciso de medalhões ainda do filho. Mas vamos em frente. O negócio é mostrar como minerar e como conseguir os itens, né? Tem itens que precisa forjar para aprimorar um item, para conseguir um item mais puro, né? Ó, aí que eu tô com a arma de coisa. Então, você precisa de minérios para fazer alguns itens. Vamos ver que itens dá para fazer aqui, né? Aí conseguimos uma marca de um bichinho e mineramos um pouquinho, né? Então, o minerador tem que pegar ou insetos ou infortúnio. Eu acho que o robôzico está pra cá. Eu acho, sei lá. É aqui, aqui mesmo. Assim que você chega aqui, o robôzinho tá aqui, ó. Esse robôzinho aqui... ele que vende as mercadorias aqui para aprimorar. O que eu tenho, eu só tenho um aqui. Esse 10x não sei o que. Nem consigo ainda forjar o item melhorado por falta que eu preciso de minerar esse item. Então, eu passei aqui agora de pouco e catei todos os itens aqui, ainda não renovou. Falta 29 minutos para renovar. Mas se você tiver os itens que tem ali, mesma coisa de vários dos outros membros da família ali, você pode trocar pelo medalhão dele, que vai servir tanto para pontos, ou para trocar esses pontos por medalhões de outros. É. Então, se você precisar dos itens que tá aqui, ó, precisar alguma coisa que você for forjar, precisar desse... os itens aqui, você vai ter que subir o nível do sindicato aqui, que é do... acho que é o mesmo do Necromash lá. Necromash. Acho que sim. Acho que sim. Shrewd. A player. I
Eu tô achando que esse daqui é do sindicato geral. Eu não sei bem, eu acho que é do sindicato geral, não do Necromesh, é separado. Então, se você quiser aumentar o nível para pegar algum desses itens para forjar um melhoramento maior, recomendo você fazer as caçadas da mãe, pegar os pontos, ganhar os medalhão dela, trocar por itens na avó, você troca os pontos para subir de nível. E para você subir o nível com a mãe, você vai ter que vir aqui falar com ela. Eu mesmo tô travado nesse nível aqui, que eu preciso de um medalhão do filho, que tá difícil, que eu tenho que caçar. Não tô achando as caças ideal. E precisa de duas caças aqui, que tenha do filho também. Tô enrolado na parte do filho. Então, minerador, cetus ou fortuna. Para você minerar ali na deriva de campeão, é só entrar lá, apertar aqui, selecionar o minerador e sair minerando. Se não tiver aquelas adaptações lá de minerador, ele deve fazer barulho e desligar alguns poderes, tipo Daivara, não sei. Eu não testei antes de colocar isso. Então, esse é como minerar Indemos da deriva de Cambion. E eu ficando por aqui. Dá um super like aí.